Se você não esteve morando na Lua ou em Marte nos últimos anos, consome internet todo dia ou quase todo santo dia, já deve ter se deparado com um filme japonês de terror em que tem estudantes dentro de um ônibus escolar e de repente uma força sobrenatural, ó, parte aquele ônibus no meio. Você tá lembrando disso? E claro, as estudantes que estão lá dentro também, da cintura para cima, já era. Esse é Tag, um filme que é muito, mas muito além dessa ceninha, que é gore, que é violência, que às vezes é trecheira demais. Meu amigo, esse filme consegue ser profundo também. E afinal de contas, que diabo de filme é esse? Sejam todos muito bem-vindos a mais um Refúgio Cult, meus amigos. Hoje pra gente falar sobre Tag, um filme de terror japonês completamente surtado, maluco, surreal, frenético, intenso e sensível também. Acredite se você quiser ou não. Estamos falando de uma obra que ele tem terror, tem drama pra caramba, tem ação, tem uma ou coisinha até meio que involuntária de comédia ali, porque é umas coisas tão absurdas, meu amigo, que talvez você vai dar até risada. O filme é dirigido pelo Sion Sono, um cineasta japonês que inclusive tem várias obras que eu ainda quero fazer análises delas em breve aqui no Refúgio Cult, tá? Baseado na obra de Yuzuki Hamada, Tag segue a Mitsuko, uma estudante que tá ali com as colegas, né, da escola dela, naquele ônibusinho ali. Sim, essa é a primeira cena do filme, essa cena que viralizou aí na internet, que tava por todos os cantos. Pois é, tá? Estavam ali e tal. A Mitsuki, ela é aquela menina mais na dela, que gostava de escrever poema e tal. A caneta dela cai no chão, ela vai para pegar a caneta, as meninas estão lá fazendo guerra de travesseiro e não sei o quê, e do completo neida, uma força invisível, sobrenatural, tipo um vento, tipo ali o fim dos tempos do Shyamalan, mas esse filme aqui é bem melhor, tá? Ele corta, ele parte esse ônibus escolar. Então, Mitsuki tava lá embaixo, foi a única que sobreviveu. Quando ela volta, o ônibus já tá ali sem o teto dele, né? E tá todo mundo, a professora, a motorista e as colegas ali, com a metade cortada, sangrando e aquele gore pra todo canto. Tag é um filme de sobrevivência da Mitsuko, porque a partir desse evento traumático, ela sai ali do ônibus desorientado, o que que aconteceu, pelo amor de Deus, aquele vento fica rondando ela precisa correr, se enfia no meio do mato, das árvores, de rio, né? E tentando achar novas pessoas, tentando achar novos sobreviventes, mas a contagem de corpos só vai aumentando. E acredite se você quiser ou não, se você já acha esse início complexo, esse início inexplicável, absurdo, o filme ele vai ganhando muito mais complexidade. Ele vai trazendo muitas perguntas, vão acontecendo coisas ali, vão aparecendo coisas no filme que deixa tudo mais maluco, porém intrigante. Eu fiquei envolvido nesse filme do começo até o fim. É um filme rápido, menos de 1 hora e meia de duração, e ele conta muita coisa, ele traz muita coisa, e ele traz sim vários desses momentos de sanguinolência, de ultraviolência, né? Vamos lá. As coisas que prevalecem em Tag. Primeiro, a direção do Sion Sono, por mais que seja essa coisa absurda de gente sendo partida no meio por um vento e vão acontecer coisas mais surreais ainda nesse filme do que isso, é que poderia cair muito apenas no trash. Sim, o CGI, ele é meio zoado, ele é meio zoado, ele não é muito bom não. Mas ele é disfarçado muitas vezes, ele é muito rápido, ali não é uma coisa que eles super valorizam e tal. Então dá para passar. Tá? Dá para passar. E até porque essa estranheza que o CGI causa casa com a estranheza do filme como um todo, porque ele é muito estranho. Mas a direção do Sono é muito essa coisa que sabe o que ele quer contar.
o que ele quer mostrar, como ele quer criar aquela tensão. Então ele filma de vários ângulos, a forma como ele filma por cima, a forma como ele acompanha essas personagens em momento de caos, criando aquela coisa da tensão, muitas vezes silenciosa, né? Isso também é um mérito não só da direção, como também do elenco, né? Em mostrar aquele desespero e mostrar aquele medo do desconhecido que está sempre presente aqui nesse filme. E por mais que esse filme ele tenha momentos estranhos visualmente, que você fala, isso aqui ficou meio esquisito, ficou meio feio, tem outros momentos muito bonitos mesmo, né? Que é um filme também muito dramático, ele enfatiza esse drama, mas esteticamente ele é chamativo, ele é marcante também, sabe? E é um filme diferente do que eu costumo trazer, porque geralmente ou um filme se leva a sério demais ou um filme não se leva a sério demais. Esse filme ele se equilibra nessas duas coisas. Como assim, Lucas? Ele se leva a sério demais em alguns momentos e ele não se leva a sério também. Porque tem uns momentos que você vai falar assim, pelo amor de Deus, isso aí é trecheira pura. A atriz Reina Trieng, que faz a Mitsuko, ela manda bem porque ela tem pouco texto. Então ela tem que entregar várias reações de diferentes tipos, na grande maioria intensa. Quando ela tá perplexa, né, com os olhos ali, com desespero, com medo, né? Você sente o medo através do olhar, através das caras e bocas da atriz. E esse filme é uma montanha russa, como eu disse, né? De sangue, terror e drama e tal. E ele vai falar sobre várias coisas no decorrer da projeção. Existência, destino, predestinação, controle, a gente tentando entender a vida. Tem vários momentos nesse filme que personagens viram pra essa Mitsuko e falam que a vida, ela é surreal. E de fato, na vida real, tem várias coisas no nosso cotidiano que a gente vira e fala, não é possível. Isso é surreal. E aí é quase um Inception, né? Porque é a personagem tentando entender o que tá acontecendo no filme, o que tá acontecendo na vida dela, a gente tentando entender aqui como público, mas a gente também tentando entender a nossa vida. E esse filme, ao mesmo tempo que ele é bem original, tá? Em vários conceitos, vários momentos ali, a cada esquina você não sabe o que esperar, existe uma imprevisibilidade muito grande, tá? Nos acontecimentos, nas atitudes, enfim. Mas aí você vai desde coisas ali que lembram Premonição, até Matrix, ou até Alice no País das Maravilhas. Só que é um Alice no País das Maravilhas do capeta aqui no caso. E rapaz, esse filme ele escalona de uma maneira tão gigantesca, eu diria, ali na sua proposta, nos seus conceitos e tal, que ele acaba ficando até pretensioso. E beleza, muito dessa pretensão é divertida, é intrigante, mas em alguns momentos também ela se torna confusa. Ela se torna uma bagunça. Tem muita gente que se não comprar ali muito a maluquice, o surrealismo desse filme, que deixaria David Lynch assim extremamente orgulhoso. Eu fico pensando se ele, né, já assistiu esse filme, talvez já tenha assistido. Então tem esse público que talvez não vai gostar nada de toda essa maluquice jogada nesse liquidificador. Na grande maioria, eu gostei, tá? Mas apesar dessa confusão, desse embaraço aí que rola de vez em quando no filme, dá pra entender as mensagens, as coisas ali no final, né, os questionamentos que o filme levanta ali, que deixam com a gente, que são pertinentes, são interessantes, são atuais também. Então eu dou pra tag uma nota 7.5, tá? É um filme divertido, é um filme aí violento, estranho, e que talvez você nunca imaginasse, pra você que só viu aquela cena do ônibus e tal, que é um filme que trata aí de uma baita questão existencial, tá? Melhor do que muitos outros aí que surgiram nos últimos anos. Atenção! Aviso de spoiler! A partir de agora, continue por sua conta e risco. Vamos lá então, Mitsuko corre por sua vida lá depois da tragédia no ônibus, ela fica em choque, obviamente, traumatizada, todas as suas colegas fatiadas ali no meio,
E ela vai correndo e o vento ali com as folhinhas e tal vai rondando ela. E ela precisa desesperadamente correr. Ela encontra uns ciclistas ali, um pessoal que tava caminhando ali. E a galera é fatiada também. Ela tenta até ajudar o povo, mas não adianta muito não. Mitsuko então encontra um grupo de meninas indo pro colégio. Entre elas uma menina chamada Aki. Aqui ela encontrou a Aki, que abraça ela ali já de início, como se elas fossem grandes e melhores amigas, né? Os olhares ali, aquela coisa carinhosa e tal. E a Mitsuko não reconhece a Aki, não. Ela fala, e aí, será que eu fiquei maluca? Né? Ela pergunta pra menina. E a menina falou, não, você sempre estudou aqui, sempre estudou com a gente, né? Na nossa escola e tal. Então, ela meio que tá em outra escola, com outra galera, tá tentando entender, a Aki tá ali ajudando ela, falando, ô, tá com amnésia, o que que foi, né? Aí tem outras duas colegas delas, e aí elas tentam quebrar o gelo ali com a Mitsuko, e aí elas vão pra floresta e começam a devanear, né? A Mitsuko fala, ah, eu tive um pesadelo em que outras colegas de escola foram fatiadas ao meio e tal. E aí uma das meninas tem um insight ali na hora. Ela fala, opa, isso aí é uma outra realidade, é um universo paralelo. Você pode ter vivido isso lá e você tá numa outra realidade aqui. E aí a gente vai pro conceito de multiverso, muito antes dessa coisa ficar mais famosa aí em filme de super-herói e tal, né? Será que se trata de diferentes realidades? E aí elas falam de várias coisas, de destino, de coisas predestinadas, uma coisa vai acontecer, ela tem que acontecer e vai acontecer daquele jeito, uma parada meio filosófica ali, né? E de vez em quando o filme traz umas inserções, tipo assim, uns devaneios. Por exemplo, elas estão falando ali perto de um lago e um jacaré gigante surge e come uma das meninas. Mas era só um devaneio delas. Dessa vez, pelo menos, era mentirinha. Mitsuko também, ali na floresta ainda, enxerga umas mulheres, uma mulher vestida de noiva. E isso vai ser um negócio importante daqui a pouco pro filme também. Elas voltam pra sala, começam a ter uma aula. A Mitsuko olha pro chão, tem um travesseiro no chão. E aí, meu amigo, a professora simplesmente tira ali do Neida uma machine gun e começa a matar todas as meninas da sala. Sobrando mais uma vez a Mitsuko, sem antes uma das colegas dela falar ali pra ela. A vida é surreal, não se deixe ser consumida por ela, né? E é uma coisa que eles falam pra ela em vários momentos ali no filme. Meu amigo, a Mitsuko corre pro pátio, tá uma verdadeira zona de guerra, explosão pra todos os lados, as meninas correndo, o diabo do vento volta, fatia mais umas meninas ali, tem umas que gritam pra ela como se elas soubessem do propósito da Mitsuko ali. Falam pra ela, ó, você precisa sair daqui. E pra ela pensar no porquê que aquilo tá acontecendo. Ou seja, Mitsuko é uma peça importante ali. E de alguma maneira, aquelas meninas caíram a ficha e sabiam daquilo. Mitsuko corre pra cidade. Na cidade, ela vai até uma policial. A policial, né, acode ela ali e tal. E chama ela de Keiko. Do nada, assim, Keiko e tal. Quando Mitsuko olha pro espelho, ela já mudou de forma, ela já é uma outra pessoa, ela é a tal da Keiko. Que diabo é isso? Keiko é levada pela policial, amiga dela ali, pro casamento dela mesmo, da Keiko. Sim, ela vai casar a Keiko, que já foi a Mitsuko, não perde aí a linha de raciocínio. E quem é uma das madrinhas da Keiko? A Aki, sim, a Aki, a menina lá que, né, que tava lá, que não tava aqui, mas ela tá aqui também, né? E aí a Aki, ela sabe de alguma coisa, ela sabe o que tá rolando. Ela falou, ó, não entre em pânico, fique tranquila, vai dar certo, né, você não pode surtar. E a Aki começa a atacar as outras madrinhas, a quebrar o pescoço delas, a matar elas ali violentamente mesmo. A Aki também fala pra Keiko o seguinte, eles estão assistindo também, presta atenção nisso. A Keiko vai entrar na igreja, o buquê dela é uma garrafa quebrada, né, aquela coisa maravilhosa. Inicialmente todo mundo tá animado ali e tal, sorridente.
tem um caixão esperando por Keiko lá na frente, e dentro desse caixão tem um maluco com cabeça de porco, isso mesmo, com a lingona pra fora, aquela coisa bizarra. E de repente, meu amigo, essa igreja vira um completo caos. As mulheres começam a tirar roupa, a gritar, a xingar a Keiko. Ela então passa a matar as mulheres com o buquê de garrafa dela ali, revoltada, né? Surgem duas mulheres de preto, né? Uma coisa quase a la Matrix. E começam a lutar ali, a confrontar, a cair na porrada mesmo com a Keiko e com a Aki, que também tá aqui. E as duas, né, derrotam as mulheres e saem vazadas novamente. Aki e Keiko se separam, a Aki tá lá distraindo a força sobrenatural, a Keiko vai para um outro canto da cidade, ela se transforma em uma outra personagem, dessa vez a Izumi, que é uma corredora de maratona, e ela tá lá com outras amigas, e ela tá correndo a maratona, e daqui a pouco as mulheres de preto e o maluco com a cabeça de porco começa a persegui-la, né, e aí as meninas falam, ó, você tem que sair daí, você tem que fugir, e as meninas começam a morrer novamente. E Izumi, que era Keiko, que era Mitsuko, né? Calma, calma que vamos chegar lá, tá? Foge mais uma vez, vai para um túnel. Nesse túnel todo escuro, ela encontra uma menina que guia ela ali pela escuridão. Eu não confiaria. Dito e feito, né? A menina leva a Izumi para um lugar que tá cheio de menina, assim, com a cabeça baixa. Aquele lugar agradável, aquele ambiente positivo, sabe? E ela fala pra menina, fala pra nossa protagonista, né? Agora você lembra os nomes? Enfim, Izumi, né? Ela fala assim, ó, você é a culpada de todas nós morrermos, né? Eu vou acabar com você. Aqui, chega aqui, mais uma vez, mata essa menina. Aki fala pra Mitsuko falar que ela é a Mitsuko, né? Então a Izumi, na verdade, falar que ela é a Mitsuko, e ela repete, repete até ela se transformar na original, na primeira mesmo, lá na Mitsuko. E a Aki fala, ó, esse mundo aqui, ele é fictício. Ele é criado pra alguém pra nos controlar, pra nos matar, pra nos acabar com a gente. Tipo um jogo mesmo. E aí ela fala, ó, você vai precisar me matar. Você vai, ela tá com uns cabos ali, azul e vermelho, mais uma coisa bem Matrix. Puxa esses cabos que vai dar acesso a uma porta. E aí Mitsuko, mesmo não querendo, ela faz, rasga a Aki na metade, né, daquele jeito violento, até liberar uma porta. Sim, isso acontece. Mitsuko, ao entrar na porta, entra numa cozinha cheia de homens trabalhando, só homem. Até então, era só mulher no filme, o tempo todo. Agora era só homens. Ela vai pra rua, só homem, né? Ela vê um pôster com ela e as outras versões dela, como se fosse um jogo 3D chamado Tag, o nome do filme. Aquele é o mundo masculino. Um maluco fala com ela, fala que ela tá no futuro, ela desmaia, acorda numa espécie de catacumba lá. Nessas catacumbas tem várias meninas ali nas paredes, como se elas fossem bonecos, personagens e tal, e ela vai andando naquele lugar gigantesco até chegar ao fim, que tem um velho vestido de vermelho, cabelo branco lá caindo aos pedaços, jogando tag, jogando, né, o joguinho que elas estão no jogo no momento lá da escola, que as professoras estão atirando. Pois é, aquele ali é o criador que tá se divertindo ali com o jogo. Ele explica pra Mitsuko que ela morreu em 2034 e que se passou 150 anos. Sim, o velho deve ter quase 200 anos. Não me pergunte como ele está vivo, isso é o futuro. E ele fala que era extremamente apaixonado por ela, né? Mas ela morreu, ele pegou o DNA dela e aí ele fez o jogo pra poder controlá-la, pra poder... Olha só que maluquice, né? Essa questão de controle, lá o cara... E essa obsessão, e ele ficou todos esses anos se divertindo ali, até o momento que, de alguma forma, a Mitsuko se materializou e conseguiu sair do jogo. Aí entra o surrealismo, né?
Ele mais novo aparece, que é o cara que falou pra ela antes que ela tava no futuro e tal. O cara tira a roupa, tem uma cama com travesseiros. O travesseiro sempre aparece no filme, né? E aí o velho fala, agora eu vou poder realizar finalmente o meu sonho. Que era o quê? Que era deitar com ela, né? É, o homem não tem jeito, né? Ele queria aquilo com a menina ali esperando 150 anos. Né? Ela vai, deita na cama, o cara começa, mas ela domina, pega o travesseiro ali, dá umas batidas no cara, as penas voando pelo lugar inteiro, penas vermelhas de sangue. Mitsuko, então, revoltada, faz uma coisa que uma das colegas dela antes no filme tinha falado. Faça uma coisa completamente imprevisível para quebrar o ciclo, para quebrar o negócio do destino, do predestinado. Ou, caso contrário, ela ficaria ali aprisionada e sendo controlada para sempre, né? Então ela cata a bengala do velho, que tem ali uma faca na ponta, e acaba tirando a própria vida. O filme, então, mostra todas as outras versões de Mitsuko, né? Tirando a própria vida também, evitando que as catástrofes matassem as outras meninas e que aquele ciclo de morte, de controle, né, se perpetuasse. A última cena é a Mitsuko deitada na neve, ali você pensa, morreu, mas quando a frase acabou, finalmente acabou, né, acontece, ela levanta, sai correndo, fim de Tag, né? Então, obviamente, tentar encontrar o sentido absoluto, aí cabe a várias interpretações, mas sim, ela estava dentro de um jogo, ela já foi alguém e ela precisava sair daquele controle daquele homem, né, que a controlava e tal, e ela preferiu perder a vida do que, digamos, viver naquele ciclo de morte e, mais uma vez, né, sendo manipulada, controlada. Digamos que a última cena é uma cena deixando claro ali que ela estava finalmente livre, depois de, quem sabe, quase 150 anos, né? Então é um filme muito interessante, tá? Maluco, como eu disse, às vezes confuso e coisa e tal, mas ele traz todos esses questionamentos aí. Você já tinha ouvido falar de Tag? O que você achou dessa história, dessas mensagens, desses questionamentos? Deixa aqui nos comentários. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui embaixo, clique no sininho para receber todas as notificações e deixe o seu like, que ajuda muito o Refúgio Cult. E eu vou ficando por aqui. Caso você tenha perdido os últimos vídeos do canal, ó, estão aparecendo bem aqui do meu lado. É só clicar e assistir caso o YouTube não tenha te mandado. Um grande abraço e até mais.